E aí, pessoal, beleza? Bom, apesar de estar muito animada por estar aqui com vocês, também estou chateada por ser a nossa última aula. É, galera, a gente viveu uma longa jornada até aqui, cheia de aprendizados e com muitos desafios. Mas calma, isso ainda não é uma despedida. Agora que vocês já sabem tudo sobre os games, precisamos falar sobre vocês. Os futuros criadores de jogos. Melhor dizendo, os que já são criadores de jogos. Falta pouco, pessoal. Mas vamos falar sobre as suas criações? Então, beleza. Agora podemos começar o nosso game. Antes de tudo, vocês sabem o que é um projeto de jogo? O que é um projeto? O projeto de jogo é como se fosse uma carta de apresentação do seu game. Quando a gente não conhece um amigo ou uma amiga, nós precisamos nos apresentar? Então, com o jogo é a mesma coisa. A gente falou aqui sobre diversas fases de criação que precisamos desenvolver para o nosso jogo. É muita coisa, né? A pessoa que deseja conhecer seu projeto tem que estar ligada em todos os detalhes do seu game. Por isso, a gente precisa resumir tudo em um projeto, beleza? Antes de saber mais sobre o projeto, que tal conhecermos algumas novas etapas de criação desse projeto? As 8 etapas da criação de um game. Etapa 1: conceito. O conceito trata da parte em que a ideia do game é elaborada, assim como sua utilidade e viabilidade econômica. Para essa etapa, é necessário fazer um documento de até 5 páginas, que precisam ter os seguintes elementos: a premissa do jogo, os diferenciais no que seu game é inovador, os requisitos de hardware, a plataforma-alvo, o público-alvo, classificação etária, o gênero, licenças ou autorizações, análise de competitividade, os objetivos do jogo e a perspectiva de retorno financeiro. Após o fim dessa etapa, a escrita do projeto começa. Mas calma, que ainda tem mais coisa. Etapa 2: pré-produção ou planejamento. Nessa fase é preciso detalhar o jogo, o estilo de arte, o plano de produção, o level design e as mecânicas do jogo. Como essa parte vem antes da produção, é preciso pensar na estrutura do jogo e nos seguintes aspectos: a interface do game, as habilidades e os itens que os personagens trazem consigo, o universo do jogo e o motor, também chamado de engine, que será utilizado na produção. Etapa 3: protótipo. O protótipo pode ser feito em qualquer suporte, seja ele digital ou no papel, desde que apresente a ideia e as mecânicas do jogo. Nessa etapa, o mais importante é que se tenha um feedback do projeto, ou seja, uma opinião sobre o trabalho e que vai ajudar na melhora do protótipo. Esse feedback pode ser dado pela própria equipe ou por pessoas interessadas no jogo. Etapa 4: produção. Durante essa fase, apesar do design já estar pronto, ainda é preciso fazer alguns ajustes, como a melhora da mecânica e a revisão de alguns elementos. É aqui que os artistas produzem os mapas e os personagens, enquanto os programadores trabalham nos códigos das interfaces e adicionam a IA, a inteligência artificial. Etapa 5: alfa. Nessa etapa, o game precisa ser jogável do começo ao fim. Dessa forma, a equipe avalia o funcionamento do jogo e busca por defeitos e aspectos a serem melhorados. A interface básica, a arte, o áudio e recursos de multiplayer já devem estar concluídos nessa parte. Etapa 6: beta. O foco desse estágio é a correção de problemas com os testadores online. Os códigos, o conteúdo, o texto em diferentes idiomas, a navegação, a interface do usuário, as artes, o áudio, o manual e as compatibilidades já devem estar concluídas e prontas para o uso. Etapa 7: ouro. Essa fase corresponde ao envio do game para sua fabricação e distribuição, seja por mídia física ou digital. Etapa 8: pós-produção. Após a distribuição, os bugs e pequenos problemas são corrigidos. Novas atualizações e extensões começam a serem lançadas também. Nesse estágio, o objetivo é dar uma longa vida ao jogo. E como eu me organizo para dar conta disso tudo? Galera, a gente já sabe que criar um game dá um trabalhão, né? Um jogo tem muitos detalhes para serem desenvolvidos. É por isso, pessoal, que a gente precisa dar muita importância ao projeto.
É ele que vai contar para as pessoas sobre o que o seu jogo é. Então, a gente agora vai ver algumas dicas para criar esse projeto, beleza? O que não pode faltar no meu projeto? É importante focar na capa que o jogo trará, ou seja, fique atento à forma que você irá apresentar o seu projeto. Você pode criar um site para o seu jogo que explique do que ele se trata, com uma parte visual que tem a ver com game, por exemplo. Tenha boas referências. Para você criar um jogo, você precisa conhecer jogos que se pareçam com aquilo que você pretende criar. Por exemplo, se o seu desejo é fazer um game que tenha um apocalipse como contexto, uma boa referência seria o jogo The Last of Us. Escreva a explicação do seu game em apenas um parágrafo curto. Essa técnica ajuda você a visualizar o objetivo do seu jogo. Tente pensar em como deixar o seu jogo divertido. E aqui, diversão se trata de engajar o jogador. Pense que a principal meta do seu jogo é entreter a pessoa que irá passar horas vivendo aquele universo. Reflita e escolha bem o seu público-alvo. Lembre-se, público-alvo não diz respeito apenas à faixa etária, mas também o estilo de vida do jogador, a personalidade e o gosto do jogador que irá fazer com que ele jogue seu game. Construa uma apresentação visual para o seu projeto como um PowerPoint, mas não coloque muito texto em um único slide, ok? Isso pode cansar a pessoa interessada. Ao colocar as explicações, pense em como você pode escrever de uma maneira resumida e espalhar as informações ao longo da apresentação. Além disso, pense numa apresentação em que a arte tenha a ver com o jogo que deseja criar. E para finalizar, estude bastante o seu game, para que na hora da apresentação você saiba explicar tudo direitinho e também possa tirar as dúvidas de quem está te assistindo. Galera, nós já estamos na nossa última aula e até aqui vimos muita coisa. É tanto conteúdo, é tanta informação que às vezes pode ficar difícil saber por onde começar. O que vocês precisam saber é que o processo criativo não vem do nada. As suas ideias vão vir de uma série de experiências que vocês terão ao longo da vida. Por isso, é importante lembrar para vocês para não ficarem desesperados ou ansiosos caso não consigam criar um jogo de primeira. É um processo que leva tempo, ok? As aulas que vocês tiveram são para sua formação, então vocês têm conhecimento de sobra. Mas a gente sabe que muitas vezes a criação de um jogo vai ser mais complicada do que fácil. Afinal, é normal que as dificuldades apareçam. Por isso, galera, eu tenho uma dica que vocês podem gostar bastante. Sabiam que quando vocês estão com dificuldade para criar o seu game, uma das melhores coisas que vocês podem fazer é dar uma pausa e ir jogar. É verdade. Essa é uma boa forma de voltar a criar. Porque enquanto vocês jogam, vão também praticando. Inclusive, pessoal, eu vou logo avisando que depois desse curso, vocês não vão ver mais os jogos da mesma forma. Podem ter certeza de que quando estiverem jogando um jogo, vocês vão notar tudo que aprenderam aqui dentro do universo daquele jogo. Chega a deixar a gente maluco. Voltando aqui, além da prática, os jogos servirão também como inspiração. Jogando, vocês olharão para o jogo como um todo e vão analisar todos os elementos que o compõem, do enredo à interface. Mas não é para ficar só jogando não, viu, galera? Trabalhe no projeto do seu jogo durante algumas horas, jogue outras, vamos manter o equilíbrio. Mas eu preciso lembrar vocês também, galera, que não saber por onde começar também pode ser falta de organização. Lembram que na aula 5 sobre o universo, falamos que a organização levava à criação? Quando você tem uma ideia para um game, o ideal é que você faça um brainstorming. No bom português brasileiro, o brainstorming, galera, seria um toró de ideias. No toró de ideias, você irá escrever palavras e expressões soltas que têm a ver com o seu game. Esse momento não tem regras. Você coloca aquilo que vem na sua cabeça. Depois, a missão é escolher as coisas que você quer manter e já deixá-las separadas no seu planejamento. Show, professora! Mas como eu faço um planejamento? Galera, para planejar o seu game, tem uma palavrinha importante que vocês já devem ter ouvido no nosso curso. Tô falando da mecânica. E o que é a mecânica do jogo? Pessoal, a mecânica de um game não é nada mais, nada menos que suas regras e o seu funcionamento. Além disso, ela é definida a partir do tipo de jogo que vai ser criado. O seu game pode ser de aventura, de estratégia, ação, esportes, de simulação. As possibilidades são variadas.
É importante definir também quantas fases seu jogo terá, a quantidade de jogadores e se será jogado online ou offline. Uma boa narrativa é essencial para o jogo. É ela que vai atrair a atenção do jogador e deixá-lo preso no seu game. Para criar uma história atraente, é necessário pensar nos seguintes elementos: o protagonista e o antagonista da história. Lembrando que o protagonista seria o nosso herói ou heroína, enquanto o antagonista seria aquele que deseja derrotar o protagonista. Pode ser um só ou um grupo que possui grande poder. Os personagens secundários, geralmente aliados do protagonista. O universo e seus cenários. Definição de tempo. Em que período se passa? Caso seja um universo novo, em que tempo de sua história o jogo está localizado? Galera, vale lembrar que caso vocês estejam começando, optem por criar narrativas e jogos simples, beleza? Começando a criar games menores, vocês vão colocar em prática seus conhecimentos e, com o tempo, vão aprimorando suas criações. Um outro aspecto que é importante de ser definido é o da linguagem, junto com as tecnologias que serão usadas. Em relação à tecnologia, pense se seu jogo será em 2D ou em 3D. Vamos entender isso melhor? O 2D, pessoal, é criado a partir de duas dimensões, a largura e o comprimento. Já o 3D é baseado na largura, no comprimento e na profundidade. Essa terceira característica dá a sensação do universo do game ser mais real. Vejam os exemplos das imagens, galera. Qual desses Marios parece ser mais realista para vocês? Eu concordo também que sejam os da direita. Dá uma diferença danada, né? Por isso que precisamos definir com quais dimensões iremos trabalhar. Também precisamos decidir para qual plataforma esse jogo será feito. Será que vai ser um jogo de celular, de computador ou de console? Essa decisão está ligada à mecânica do jogo, que falamos agora há pouco. Isso acontece porque um jogo desenvolvido para o console, por exemplo, não funciona tão bem em um celular. Já a linguagem tem a ver com a programação do jogo. Quem a domina pode explorar diversos aspectos criativos do desenvolvimento. Mas isso não impede aqueles que têm menos conhecimento dessa área de desenvolver os seus próprios games. Então, galera, em relação à programação, a melhor saída é aprofundar seus conhecimentos ou até mesmo ter um profissional trabalhando contigo. Mas daqui a pouquinho a gente entra em mais detalhes sobre essa parte, beleza? Agora nós vamos lembrar do protótipo. Em relação ao desenvolvimento do jogo, o protótipo seria uma versão mais simplificada dele. É através dele que você irá testar as funcionalidades do game, com o intuito de saber se ele está pronto para a próxima etapa. É no desenvolvimento do protótipo que as engines são usadas justamente nessa fase de planejamento. Dentre as engines mais conhecidas, há duas que vocês podem usar. São elas: RPG Maker, é indicada para o protótipo de jogos de RPG. Game Maker, outra engine indicada, já que também é uma ferramenta fácil de ser usada, principalmente porque permite o desenvolvimento de jogos sem necessitar de muitos conhecimentos de programação. É adequada para jogos 2D, por ter muitas possibilidades, além de estar mais disponível numa versão gratuita. Pessoal, ter conhecimento em design é muito importante também, ok? É preciso pensar como um designer. Assim, como mostra a imagem, vocês precisam pensar em quem vocês querem que jogue seu game e como eles se sintam ao jogá-lo. Precisam pensar no que vocês querem que esse jogo seja, em como o game será idealizado, em como será prototipado. Em resumo, ele precisa ter um design atraente e bem trabalhado. Uma boa dica é fazer um jogo com uma temática que você domine. Assim, elaborar o design será uma tarefa divertida. Além do protótipo que já conversamos, há alguns pontos que o designer vai ter que verificar. Os elementos seriam o roteiro, o cenário, os personagens e a parte auditiva. Resolvida essa parte, chega o momento da codificação. Na parte da programação, há ferramentas para cuidar da codificação. Assim, o momento de utilizar o ambiente de desenvolvimento para fazer o seu jogo tem o seu começo. Os jogos podem ser desenvolvidos por uma linguagem de programação ou por uma engine. Por exemplo, você pode desenvolver o seu jogo pelo JavaScript, C++ e o Python. Mas aqui no nosso curso, vamos focar em como fazer os nossos jogos por meio de engines. Vamos saber mais sobre algumas, galera? O Unity é uma dessas engines, também chamadas de ambiente de desenvolvimento para jogos. A programação pode ser feita em C ou JavaScript e é compatível com os principais navegadores por conta da extensão Unix Web Player. Uma boa função do Unity é que ele suporta o PhysX, um aspecto que é responsável por aumentar o realismo em jogos tridimensionais,
ou seja, aumenta a capacidade do 3D. O Godot é reconhecido pela facilidade que os usuários têm ao aprender sua engine e seu funcionamento. Para aqueles que já dominam as linguagens da programação, o Godot permite ainda que a C++ e a C sejam implementados a GDScript, a própria linguagem desse programa. Vale lembrar ainda que o Godot permite o desenvolvimento de jogos, tanto em 2D como em 3D, em diversas plataformas. O Construct 2 é baseado no HTML e JavaScript, e é bom para desenvolver jogos 2D. Essa engine é indicada para quem ainda não tem muito domínio sobre as linguagens da programação, pois nele o jogo pode ser criado apenas visualmente, por meio de eventos e ações. Galera, agora que a gente já sabe os caminhos que devemos tomar no processo criativo e no funcionamento das engines, chegou um dos momentos mais esperados desse curso: a criação e o desenvolvimento do jogo. E para demonstrar essa criação, nós vamos usar o exemplo do desenvolvimento de uma versão digital da famosa brincadeira Pedra, Papel e Tesoura, que aqui será chamada de Jokenpô. Vem comigo! O design da aplicação. A primeira coisa a ser feita é refletir e desenhar a aplicação do seu game, ou seja, como ele aparecerá na tela. O resultado final é o design, que no caso do Jokenpô ficará como nessa imagem. A lógica da aplicação. Nessa etapa, o funcionamento do game é pensado e tratado na representação. No caso do Jokenpô, cada elemento possui uma imagem que indica qual é. O jogador ou jogadora escolhe apenas uma e clica em realizar jogada. O próprio programa do jogo irá escolher um outro desses três elementos para contrapor e vai checar as probabilidades, que podem ser tesoura e papel, tesoura ganha, tesoura versus pedra, pedra vence, ou pedra e papel, papel vence. Caso o elemento escolhido pelo jogador for o mesmo escolhido pelo programa, há um empate. Criação dos arquivos do projeto. Aqui deve ser criada uma pasta com os arquivos do seu game. Na imagem, vocês estão vendo a pasta do Jokenpô. Percebem que é uma pasta com várias outras, né? Vamos ver para que cada uma serve? A pasta CSS serve para guardar os arquivos de estilo. A pasta Images é destinada para as imagens que vão ser usadas na aplicação do game. A pasta JS é para guardar os arquivos do JavaScript, que vão ser utilizados também na aplicação do game. E, por fim, o arquivo index.html, que vai guardar o conteúdo estático da página do seu game. Já para trabalhar com os códigos, galera, vocês podem usar o Visual Studio Code, o Sublime Text, o Notepad++, o Atom, o PyCharm ou o Eclipse. Lembre-se sempre de escolher aqueles que vocês têm mais facilidade de usar, beleza? A criação do HTML do jogo. O primeiro passo da codificação do jogo é criar a estrutura básica do HTML, como vocês estão vendo na imagem. O primeiro passo da codificação do jogo é criar a estrutura básica do HTML, como vocês estão vendo na imagem. Ela, inclusive, já mostra para vocês o que há no arquivo CSS, além de começar a usar fonte Sans Narrow. Já no corpo do arquivo HTML, também conhecido como body, há uma lista com as tags UL e LI, que correspondem às imagens contidas na pasta Images. Depois eu vou explicar as funções que elas têm quando recebem um clique, ok? Após as imagens trazidas, vai aparecer um botão que tem a tarefa de realizar a jogada, que na imagem que vocês estão vendo, aparece como realizar jogada, com dois parênteses. Após isso, aparece o resultado da jogada para o jogador, como na imagem que vocês estão vendo. Pessoal, eu vou voltar rapidinho para outra figura que estávamos vendo, a dos códigos, para comentar só mais uma coisinha sobre o HTML. Para fechar o HTML, vocês precisam ir lá na pasta JS e resgatar o arquivo JavaScript, ok? Ao selecionar uma imagem para colocar no jogo, essa será a lógica que aparecerá. No Jokenpô, como vocês podem ver, as três opções possíveis, pedra, papel e tesoura, serão falsas a princípio. Porém, ao selecionar uma delas, essa lógica vai mudar. Então, por exemplo, caso durante o jogo você clique na tesoura, a interface vai mudar para que essa opção esteja em destaque. Isso acontece por conta de uma propriedade chamada de document.getElementsByClassName, que vai atribuir o src a outra foto.
Outro fator importante a ser lembrado é que quando selecionado, a opção de tesoura, que inicialmente estava como falsa, passa a ser verdadeira. Agora é hora de estudarmos a função realizar jogada. Quando o jogador seleciona sua opção dentro da variável resultado sorteio, a função random, seguida por parênteses, sorteia um número de 0 a 2. Ou seja, é um sorteio feito pelo computador, que sorteará uma opção também, assim como o jogador selecionou a dele. Os três algarismos representam cada uma das opções: pedra, tesoura e papel. Assim, o 0 equivale a pedra, o 1 a tesoura e o 2 o papel, ok? Então, pessoal, dependendo de quem venceu, o jogador ou o computador, ou se foi empatado, a Inner HTML, na div ganhador, exibirá os resultados. Isso também acontece por meio da document.getElementById, como mostra a imagem a seguir. E no game, além da linguagem dos códigos, é assim que irá aparecer na tela do jogador. Galera, é sempre bom lembrar que um jogo concluído não é um jogo pronto. Estou dizendo isso porque é muito importante que vocês testem bastante seus games. Além disso, é preciso de um testador, ou seja, alguém que teste o seu jogo para poder informar sobre erros que o game possui, para que assim você possa corrigi-los. Galera, chegamos ao final do nosso game. Foi muito bom estar com vocês durante o nosso curso. Espero que vocês também tenham gostado e se divertido tanto quanto eu me diverti. Joguem bastante e se aventurem muito pelos games que vocês desejam criar. Beleza? Até breve! Fui!